Ângela e Ellison. Parabéns, parabéns. Por favor, Roberta Soares. Parabéns, parabéns. É assim, é uma honra para mim estar falando sobre o primeiro casal da dança de salão, né, hoje. Nem teve tanto no dom. Eu queria até que tivesse mais. E é muito bom falar da dança 2. A gente vê o envolvimento de vocês na dança. Vocês dançaram um bolero, não foi? Na primeira apresentação. E aí vocês trouxeram a dança que exige muita energia. Acho que vocês precisavam ainda dar mais energia no Zouk, né? As finalizações, os giros, exige muito equilíbrio, que o bolero no início dava para trabalhar e a gente conseguiu uma fluidez, mas vocês no final aí mostraram uma química boa, eu achei, do casal. Se conseguisse isso desde o início, ó, porque o Zouk ele exige isso, e a música de vocês é muito contagiante, a gente vê que todo mundo gosta. Quando entra a música, quando entra o Zouk, a dança de salão, o pessoal gosta muito. E eu acho que isso é um comprometimento muito grande que vocês devem levar para vocês na dança de salão. O equilíbrio individual, na realidade, a técnica que vocês têm que ter, tanto ela de giro, de tons, mesmo na hora da movimentação, e ele também na hora da condução, né? Porque é a dança de salão, mas também a química entre vocês. A gente nunca pode esquecer que a dança é a dois. E eu acho que se vocês mantiverem algumas pouquinhas coisas que eu já vi durante a dança toda, ó, show de bola. Parabéns. Parabéns, meninos. Boa sorte.